Eita! Bora! R$ 50. Você quer ir no barquinho? Ih, a Chica chegou. Depois de muito esforço. Isso. Pai não chega. Conversa, rapaz! A Chica perdeu a direção do bicho. Não foi? Do bicho do bote. Meus amigos, olha nós chegando aqui de novo para mais uma aventura no rio. Pessoal, nós estamos aqui do outro lado do rio. É perto da boca da barra. Meus amigos, como a maré avançou. Esse aqui era um coqueiro, pessoal. A última vez que eu vim, esse coqueiro ficava... Ficava longe da água, longe da água mesmo. Era uma crua grande aqui. Rapaz, como a maré avançou do manga. Muito, muito, muito mesmo. Esse coqueiro, da última vez, não tá nem com 2 anos que eu vim pra cá, desse lado. Esse coqueiro dava mais de... Era mais de 20 metros da água, mais de 20 metros. Rapaz, que coisa não. Pessoal, e nós vamos começar mais uma aventura de pesca. Vamos já inventar qualquer coisa aqui para nós fazer. E acompanha o vídeo, pessoal. Bora ver se vai dar certo. Meus amigos, nós vamos se mudar porque aqui não está prestando, pessoal. Tá muito raso aqui na beirada. O canal passa lá, lá no meio, ó, onde tinha muita tronqueira de mangue, que era fundo, mas uma maré avançou aqui, arrancou tudo, aí ficou seco. Tá muito raso aqui, então nós vamos procurar outro ponto, Chica. Bora, Chica, espera por mim, Chica. Espera por mim, Chica, que eu já vou. A Chica querendo me deixar sozinha aqui. Ih, Chica. Pegou o baguinho. Vai fugir. Vai botar aí que nós comemos. Outra. Esse balancinho aqui dá sono? Dá. Dá. Bora, bora tirando aí, ó. E aí o siri, ó, enganchou. Ai, eita. Aí chegou. Vou jogar a linha pra tu, viu? Aí tu fica segurando, pra tu pegar o peixe. Vê se? Vê. Dá um pouquinho de água. Pra mim também. Lá vai, lá vai. Vou jogar, hein? Olha. Pronto, tô segurando. Vê se tu pega um peixe aí, Chico. Vê se tu pega um peixe. Tá, você que eu não vou pegar, é? Deve estar aí pertinho da minha, é? É. Vamos ver quem vai pegar primeiro. Bora, peixe. Pega aí, pelo amor de Deus, o ganhar dele. Ah, peguei. Pega, Chica, pega, pega. Eu acho que peguei, né? É um siri, quer ver? Quer ver, quer ver, quer ver? Eu
acho que nem o Siri. Essa fica mente, vai. Mas ele não pega de uma vez, tem que pegar de uma vez. Esse peixe engana. Vai, agora eu trago ele. Joga. Vou pegar o peixe, vou comer ostra, ó. Bem pertinho aqui um monte. Ostra tem muito aí. Vai tirar a onça, hein? Já começar a comer a ostra. Tá forte que eu tô fraca. Esse balancinho é que dá sono. Dá? Vai ficar bêbado com esse balanço. É sério? Acho que tá belicando aqui no meu, viu? Mas não pega. Não, no meu tá belicando. Vamos ver. Pega pra ele. Uma isca de siri, Chica, pra ver se tu pega um peixe. Tá ruim de isca, viu, pessoal? Ruim de isca hoje. Vou já ver se eu pego uns dois caranguejinhos desses, daqueles ali, ó, Chica. Segura a linha e pega o peixe. Eu vou botar uma isca também de siri aqui pra mim. Agora sim, agora eu peguei. Eu também peguei, Chica. Eu também peguei, Chica. Eu também peguei, Chica. Ah, peguei um baiacu! A Chica pegou um baiacu e eu peguei mesmo uma pitanga, Chica. Como é que pode pegar um baiacu? É isso mesmo, Chica. Cadê, Chica? Mas eu fico feliz porque eu peguei um peixe. Mas eu já tinha pegado essas aqui, pessoal. Era, porque eu não tava filmando na hora. Mas eu, ó, o tamanho do meu peixe também é bonitinho. Não, deixa eu botar logo a minha isca de novo pra cá. Eu vou botar minha linha agora aqui também. Não, bota lá onde tá o baiacu. Não, vou botar aqui. Esse negócio tá dando certo, não. É isso. Dá, deixa eu tirar aí. Calma, tira esse nosso de gente aí. Ah, foi embora. Tá aí, pera só, montei um monte. Tá aí, vai. Isso. Tem outro mais na frente. No teu pé, aqui. É, se tu botar a mão no teu pé aqui é mais fácil. Ó. Tem um monte desse lado onde tu tá aí, ó. Tá vendo, ó? Tá aí, ó. Vai. É. Já deitando perto do teu pé. Tem que ser com as duas mãos. É ligeiro, Chico. É ligeiro, Chico. Olha. Vai. Agora vai ter carapitanga. Vai sair? Vai não. Eu vou experimentar agora o caranguejinho desse. Aí, cara. Eu boto um pra tu, viu? É porque eu tô muito fraca hoje pra pegar peixe. Bota já um pra tu. Vamos experimentar logo, né? Nesse caranguejinho. Ficou? Vai, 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 vai. É, opa. Aí, ó, bichona. Olha o tamanho, Chica, da bichona. Eita. Que maravilha. Eita, isso cozida, Chica, é bom demais. Vamos já comer elas. Tu vai pegando hoje, porque eu vou ficar só sentada mesmo. Só no balancinho do bar. Será? Comeu, Chica. Sabida, viu? Comeu, rapaz. Ainda elas dão maior valor isso aqui, viu? Pensa que elas gostam demais. Ei, pegou? Vai, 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 vai. Peguei! Meu Deus, Chica. Chica era graúda, Chica. Poxa, gente. Que decepção. Rapaz, vai dar certo. Ela tava com água na boca. E agora eu? Pegou? A bicha sabida. Agora tem que trocar isso. Comeu. Comeu. Só tem a casca. Tá. Bota esse grandão logo pra pegar a grandona. Vou botar esse grandão. Grandão pra pegar a grandona. Já dá o pirão. Vai, vai, vai. É o tamanho, menina. Hoje o pirão vai ser bom. Tô achando que tá acabando as iscas. Não, não, tá nada, tem mais ali no mangue. Olha, vai pular na água. Não pode. Vai acabar, eu pego mais. Não, Chica, se cair, cai em cima do bote. Não, o bote cai na água, o peixe. Olha aí, olha aí. Se você perder essa carapitanga... Cai mais, não. Hmm.
Pegou? Lá vem, Chica, eita, vai, Chica, vai. Lá vem, Chica, eita, aí. Ai, ai, ai. Bota dentro do balde, não bota dentro dessa vasilha, não, que o pirão tá quase garantido. Já tá garantido. É não, é pão. É pão, é. Já tá me invejando porque eu não tô pegando. Você quer pegar um? Eu vou botar a linha pra tu pegar um, viu? Olha. Bonitão. Bonitão, Chico, olha. Chegou? Peguei, Chico. Ah, empatou comigo, pegou um baiacu. Agora é a vez da Chica, pessoal. Ver se ela pega um peixe. Aí você tá na água. Chica, pega um peixe, Chica. Pega um peixe, Chica. Pega um peixe, Chica. Pega um peixe, Chica. Que peixe é, Chica? A Chica também se garante, menino. Rapaz, cuidado pra tu não cair, Chica. Daí. Pois não é, já tô vendo a cair desse barco. Chica. Gostei, ó, dei valor, Chico. É, mas essa aí eu quero pegar maior. Vou botar outro caranguejo, gente. Pegou peguei outra, pegou outra, Chica, pegou outra. Puxa o peixe, Chica. Largou. Chica, largou, Chica. Bora, Chica, essa última caranguejo aqui. Mas aí que eu vou pegar uma graúda. Pra me pegar mais já, já, Chica. Pegou? Oi, olha aí. Eles são muito rápidos. Aí já se equilibrando, menino. Aí. Mostra aí. Eu tirei uma ostra ali, Chico. Olha o tamanho dessa ostra, Chico. Olha. Eita, vai, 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 vai. Aí. Tamanho do bag, Josa. Vai o pira, eita. Cuidado no dedo. Dá o dedo, dá o dedo. E vai engrossar o pirão. Aí. Só o pitel. Só a Chica ainda tá pescando, pessoal. Olha. A Chica pegou foi. Mas não bateu mais nada, Chica. Já tá acabando as iscas, hein? Já tô acabando as iscas, não peguei nada. Não bateu mais nada. O peixe sumiu agora, hein? Mas o almoço nós já pegamos, Chica, olha. Ora, ora. E eu botei o nalho pra moreia aqui, pra pegar uma moreia, hein? Pro Léo, ver se o Léo tem sorte hoje. Olha, olha a isca da moreia. Vai. Eu acredito, Chica. E hoje ele vai ter uma sorte grande. Opa, é o peixe. Pegou, Chica? Pega, Chica. Pega o peixe, Chica. Chica tá... Enquanto a Chica vai pescando aqui, pessoal, eu vou tirando umas ostras. Olha, tem muita, menino. Eu vou tirar a ostra. Eu já tirei um bocado, olha. Olha. Tirar um bocado de ostra pra nós levar, né? Que as meninas adoram. Ostra, adora. Chica, puxa a bicha, Chica. Puxa a bicha, Chica. Puxa o peixe, Chica. Chica, cuidado pra tu não se enganchar no azar. Chica, pegou mais uma. Eita, como tem ostra aí. Você pegou a moreia? Peguei não, Chica. Mas eu vou ficar sem comer moreia de novo. Ô, Jesus. Coitado do pobre, essa moreia. Não sai mesmo não, viu? Sai não, Léo. Sua moreia tá difícil. Tá difícil da gente pegar a sua moreia, viu? Ô, moreia é difícil, viu, Jato? Você não pega, não. Nós vamos já fazer nosso almoço. Eita, mãe das ostras aí. Eita. A Chica pegou outra, pessoal. E é graúda, Chica. E é graúda, Chica. Que coisa bonita, Chica. Vamos já comer, Chica. Vamos já comer. E a Chica tá tratando os peixes, pessoal. Cozinhar, Chica, bora. Bora, que eu tô com fome.
Já tá fervendo, Chica, já tá fervendo, hein? Nosso amigo adora Cavag. Quem? Eu conheço ele por Nena. Ele adora Bag. Quando a gente conhece, traz um Bag pra ele. Rapaz, meu amigo, você é Nena, gosta de Bag, é? É. Sabia não, Chica. É, ele foi pegar um Bag pra ele na próxima vez. Pô, eu ainda não peguei um Bag pra ele porque eu pensei que ele não gostava. Pois ele adora, ele disse que é o peixe melhor do mundo. Verdade. Meus amigos, e essas aqui eu vou levar pra mamãe. Olha, cozidinha na hora pra mamãe, que ela adora esse peixe, hein? Vou levar pra ela comer um pirãozinho, que ela adora demais, pessoal, isso aqui. E a Chica já devorou tudo, tudo, tudo. Ô, Chica, pra comer, meu Deus do céu. Se você falar, eu como da sua mãe. Chica, não come da mãe não, Chica. Vou levar o da mãe, hein? Graças a Deus, que a gente pegou, já almoçou. Vamos pra... Casa. Casa, é, Chica. Chica, agora quando nós for, vou mandar um alô pros amigos que pediram aí pra mandar um alô, um abraço, né? Nós vamos no caminho, eu vou falando, hein? Pessoal, e se vocês gostaram do vídeo, pessoal, se inscreva no canal. Deixe um like, compartilhe, que eu agradeço demais, hein, pessoal? E eu quero mandar aqui um abraço pro Carlos, instrutor CBT. Um abraço pra ele. E para toda a sua família, no Rio de Janeiro. Mas ele é de Fortaleza, Alto Alegre. Da Paz Martim pediu para mandar um abraço para o seu neto, um alô para o seu neto Arthur Bruno. São Luís do Maranhão, um abraço meu amiguinho. Um abraço também para o Aldônio Leão, está em Portugal, Aldônio Leão. E sua esposa gosta muito da Chica. Valeu, meus amigos. Bosco no Aquirais, Nissinha na Tapera, Léa Carvalho de Cruz das Almas, Bahia. Um abraço, minha amiga. Aí, ó. Epa! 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 Olha aí, é gavião, pessoal. Três, pessoal. É, vamos pra lá, menino. Um abraço também para Léa Carvalho. Um abraço também para Elizabeth Barros em Alagoas. Yuri Fernando no Paracuru. Um abraço, meu amigo. E um abraço também para o Eli Simplício. Meu amigo sempre está ligado no vídeo. Eli Simplício, muito obrigado. Pessoal, e se vocês gostaram do vídeo, se inscreva no canal. E nós vamos embora para casa com a barriga cheia de peixe, eu e a Chica. Chica! É, a Chica vai remando, ele vai pagar. A Chica vai remando. Vou levando ele, que ele é folgado. É. Folgado. Ih, vamos aqui nessa jangadinha, pessoal. Vai, Chica, dá aí, Chica. A maré enchendo é ligeiro, Chica. É, que coisa legal, Chica. Embora eu vou remar também. E até o próximo vídeo, se Deus quiser, pessoal. Oh.